Que você fala do He-Man, você tá louco? Tirou do cu e me deu, mas olha só. É época de Natal, a mãe tem remorso, né? Então eu vou ter que dar presente, senão vai pro inferno. Daqui a pouco ela pegou e ela falou assim, só que você vai brincar, senão eu vou dar pros teus primos. Só que o pai deu a bola. E daí entre a bola e a espada do He-Man, eu falei, vou brincar com a bola, eu tive uma bola na minha vida, sempre a bola que eu tinha era dos piá, os piá que me chamavam, ele falava assim, você vai no gol, vai no time sem camisa, e eu tenho teta, daí eu porque... As meninas falavam assim, eu tenho teta, eu falava, cala a boca, pelo menos eu tenho teta, você que não tem teta, idiota. Imagina eu jogando bola, lá. Hoje a bola era minha. Eu já tinha um pau lá em casa aqui, ó. Eu saía aqui, ó. Amanhã é mascata. Eu falava, não é, mãe. É os piá.